Bem, pessoal do YouTube, professor Emerson Bruno de volta com todos vocês e para mais uma importante aula sobre a Seguridade Social no Brasil, vamos tratar do financiamento da Seguridade Social. Como se dá o financiamento da saúde, o financiamento da Previdência, o financiamento da assistência social no Brasil? Quem explica isso para a gente é o artigo 195 da Constituição. Só que antes de adentrarmos no artigo 195, é preciso relembrar dois princípios no âmbito da Seguridade Social. Lembram que nós estudamos nas aulas passadas, né, o princípio da equidade na forma de participação no custeio? O artigo 194, parágrafo único, inciso 5º, lembrem-se que quem ganha mais, contribui mais. Quem pode mais, contribui mais. Quem pode menos, quem ganha menos, contribui menos. Então percebam que eu tenho uma equidade, né? Eu tenho uma necessidade de respeitar o princípio da equidade na forma de participação no custeio, que é o financiamento da Seguridade Social. E além disso, outro princípio extremamente relevante para a aula em questão. Eu tenho que lembrar da diversidade da base de financiamento. O financiamento da Seguridade Social não vem apenas de recursos do Estado, do poder público. Não, lembrem-se que a Seguridade Social é um conjunto integrado de ações, um conjunto integrado de ações de saúde, de previdência social, de assistência social, e que tem que ser custeado, financiado, não só pelo Estado, mas também por toda a sociedade. E aí, na leitura do artigo 195 da Constituição, isso fica claríssimo. Vejam o caput do artigo 195 da Constituição. A Seguridade Social será financiada por toda a sociedade, de forma direta e indireta, nos termos da lei, mediante recursos provenientes dos orçamentos da União, dos Estados, do Distrito Federal e dos municípios, e das seguintes contribuições sociais. Quando eu falo das contribuições sociais, eu tenho financiamento direto, tá? Quando eu falo dos orçamentos da União, do Estado, do Distrito Federal, do município, dos orçamentos que serão destinados à Seguridade Social, eu estou falando desse financiamento indireto. Então, a primeira precaução, o primeiro cuidado que você tem que ter numa prova, em um concurso público, é perceber o seguinte, que a Seguridade Social, ela é financiada por todos, por toda a sociedade. Princípio da solidariedade. Lembram lá do princípio da solidariedade? A Seguridade Social será financiada por toda a sociedade, de forma direta e indireta, nos termos da lei, mediante recursos provenientes dos orçamentos da União, dos Estados, do Distrito Federal e dos municípios e das seguintes contribuições. Ou seja, além dos recursos provenientes do Estado, do poder público, que constam dos orçamentos públicos, e aí lembrem-se que os recursos são provenientes de tributos, de impostos arrecadados, né, no âmbito por parte do poder público. Então percebo que além desses recursos, eu tenho também as seguintes contribuições sociais. Então, isso aqui que eu coloquei já no nosso tradicional esquema aqui, ó. Quando eu falo da Seguridade Social, de como ela é financiada, eu tenho que lembrar primeiro que a Seguridade Social será financiada por toda a sociedade, de forma direta ou indireta, de forma direta e indireta. Indireta, sobretudo, quando a gente tem o pagamento dos impostos, tá? E direta, quando eu tenho aí o pagamento das contribuições sociais, mediante recursos do orçamento. Então, eu tenho recursos orçamentários. Então, é o seguinte, pode sair dinheiro do orçamento fiscal para financiar a Seguridade Social? Pode, porque a Constituição diz que a Seguridade Social vai ser financiada por recursos do orçamento e, além disso, pelas seguintes contribuições sociais. Então, é recursos do poder público mais a arrecadação das contribuições sociais. Na hora que eu somo os recursos do poder público com a arrecadação das contribuições sociais, eu encontro aqui, ó, o orçamento da Seguridade Social como um todo. Ah, professor, quer dizer que nesse valor aqui, ó, tem tanto aquilo que pode vir do orçamento fiscal
quanto aquilo que vem das contribuições sociais? Exatamente. Sabe por quê? Lembrem-se lá da aula sobre o artigo 165, parágrafo 5º. Quem já acompanhou as aulas de orçamento na Constituição da República comigo, sabe que o artigo 165 da Constituição diz o seguinte, ó, que a LOA, que a lei do orçamento anual, e aí seja a LOA da União, a LOA dos estados, a LOA de cada um dos estados, né? A LOA do Distrito Federal, a LOA de cada município brasileiro, tá? A lei do orçamento anual, ela está dividida da seguinte maneira. Eu tenho o orçamento fiscal, o orçamento de investimento das empresas estatais, tá? E o orçamento da Seguridade Social. Então vamos parar para pensar no âmbito da União, no âmbito de uma lei orçamentária anual da União. Como que vai ser a composição da LOA da União? Recursos do orçamento fiscal, as despesas fiscais, lembrando que eu tenho a receita e as despesas, tá? Eu vou ter os recursos de investimento, as receitas para investimento e as consequentes despesas de investimento, né, das empresas estatais, tá? E tenho ali, ó, a receita e as despesas no âmbito da Seguridade Social. Só que quando eu falo desse valor aqui, ó, do montante da Seguridade Social, eu tenho não apenas, né, recursos do orçamento fiscal, eu tenho também recursos das contribuições sociais, tá? Então a primeira coisa que a gente tem que entender é que o caput da Constituição é claríssimo. A Seguridade Social será financiada por toda a sociedade, de forma direta e indireta, nos termos da lei, mediante recursos provenientes dos orçamentos da União, dos estados, do Distrito Federal e dos municípios, e das seguintes contribuições. Então, além do dinheiro que pode vir do orçamento fiscal, eu ainda tenho as contribuições sociais. Por que que eu falo o dinheiro que pode vir do orçamento fiscal? Porque esse dinheiro do orçamento fiscal, ele só vem para cobrir despesas da Seguridade Social se for necessário. Porque se essa arrecadação aqui, ó, for suficiente para garantir os recursos da Seguridade Social, eu não preciso tirar dinheiro do orçamento fiscal e destinar para a Seguridade Social, para a saúde, para a previdência, para a assistência social. O que seria um cenário excelente, porque se eu não preciso tirar dinheiro daqui e jogar no âmbito da Seguridade Social, sobra dinheiro para outras políticas públicas. Sobra dinheiro, por exemplo, para investimento, tá? Investimento estatal, aí, por exemplo, através das empresas públicas, através das empresas estatais. Então percebam que quando eu falo da lei do orçamento anual, a lei do orçamento anual, ela não vai contemplar a totalidade das receitas e a totalidade das despesas, tá? Então, se eu tenho despesas de Seguridade Social que podem ser arcadas, tá, financiadas com tão somente as contribuições sociais, ótimo. Se eu não tenho a condição de ter, né, as despesas da Seguridade Social arcadas, financiadas tão somente com a arrecadação das contribuições sociais, tem que sair dinheiro do orçamento fiscal para cobrir o déficit da Seguridade Social. Entenderam? Ah, isso aqui, ó, pode acontecer? Pode. Não tem problema nenhum. Se for necessário, isso aqui pode ocorrer. Agora, qual é o cenário ideal? Ora, o cenário ideal é que as contribuições sociais sejam capazes de financiar a Seguridade Social como um todo. Mas percebam que em nenhum momento a Constituição está dizendo que a Seguridade Social só vai ser financiada com contribuições sociais. Não. Repetindo o caput do artigo 195, a Seguridade Social será financiada por toda a sociedade, de forma direta e indireta, nos termos da lei, mediante recursos provenientes dos orçamentos da União, dos estados, do Distrito Federal e dos municípios, orçamento fiscal, se for necessário, e das seguintes contribuições. As contribuições completando o recurso necessário para arcar com todas as despesas da Seguridade Social. Entenderam? Então a primeira percepção que nós precisamos ter sobre o artigo 195, porque isso é questão de prova, inclusive,
é a redação do caput do artigo 195. Ok, professor. Depois disso, compreendida essa parte, o que, que eu tenho que focar em termos de estudo? Em quais são as contribuições? E perceber o seguinte, ó, a sociedade participa. Por que, que a sociedade participa? Porque eu tenho contribuição do empregador e tenho contribuição também do trabalhador. Então vejam os incisos e as linhas do artigo 195, tá? Então a Seguridade Social será financiada por toda a sociedade, de forma direta e indireta, nos termos da lei, mediante recursos provenientes dos orçamentos da União, dos Estados, do Distrito Federal e dos municípios e das seguintes contribuições sociais. Inciso 1º, contribuição social de quem? Do empregador, da empresa e da entidade a ela equiparada na forma da lei. Incidentes sobre. Então tá aqui, ó. As seguintes contribuições sociais. Do empregador, empresa ou entidade a ela equiparada. Incidentes sobre. A linha A. Podem marcar a linha A. Uma das questões mais comuns, mais recorrentes de prova, tá? A. A folha de salários e demais rendimentos do trabalho pagos ou creditados a qualquer título à pessoa física que lhe preste serviço, mesmo sem vínculo empregatício. Então, eu coloquei aqui, ó. Então, existe uma incidência, uma contribuição incidente sobre a folha de pagamentos, sobre a folha de salários e demais pagamentos de uma empresa, ou de uma entidade a ela equiparada, ou incidente sobre o empregador. Então, se eu tenho uma empresa e tenho um empregado, eu preciso pagar em cima da minha folha de pagamento a contribuição social respectiva, que na prática, gente, é a chamada contribuição patronal básica, tá? Ela está hoje regulamentada em regra, existem alíquotas diferentes, tá? Mas qual que é a regra? Qual que é o padrão? O padrão é 20%. 20% de contribuição patronal básica. Então, se eu tenho um empregado, tá? Um funcionário que ganha, por exemplo, R$ 1.000, ele não sai para a empresa a R$ 1.000, ele já está saindo a 1.200, porque eu tenho que pagar 20% a título de contribuição social para a Seguridade Social, e aqui no caso é uma contribuição previdenciária, esse valor tem que ir para, né, uma despesa previdenciária. Nós já estudamos isso lá no artigo 67 da Constituição, quem já, né, acompanhou as minhas aulas de orçamento, ok? Então, ó, eu tenho aqui essa contribuição patronal básica em regra de 20%, que é incidente sobre a folha de salários e demais pagamentos às pessoas físicas prestadoras de serviço. Ah, professor, quer dizer que se alguém vai prestar serviço na minha empresa, eu também tenho que recolher? Sim, tá? Ó, mesmo sem vínculo empregatício. Então, não é só incidente sobre os pagamentos da sua folha de salário, do salário dos seus trabalhadores, dos seus empregados. Não, quando eu tenho prestação de serviço, é claro que a legislação vai regular as respectivas alíquotas, tá? Mas isso é assunto do direito previdenciário, que vocês vão estudar com o professor Eduardo Tanaka, mas o que vocês precisam entender aqui no âmbito da Constituição? É que a incidência sobre a folha de pagamento não é apenas sobre os salários dos empregados, é pela folha de salários e demais pagamentos. Basta observar a redação, ó. A folha de salários e demais rendimentos do trabalho pagos ou creditados a qualquer título à pessoa física que lhe preste serviço, mesmo sem vínculo empregatício. Cuidado com isso aqui, ó. Eles trocam no dia da prova, tá? Mesmo sem vínculo empregatício, ok? Então aqui, ó, eu tenho a contribuição do patrão, a contribuição do empregador. Lembrando que essa contribuição tem que ser destinada à despesa de Seguridade Social, mas despesa previdenciária. Ah, peraí, professor, onde que eu encontro isso? Lá no artigo 167 da Constituição. Se a gente for no artigo 167 da Constituição e perceber as vedações que estão colocadas lá no artigo 167, a gente vai perceber lá no inciso 11 a seguinte vedação, ó, artigo 167. São vedados, inciso 11,
a utilização dos recursos provenientes das contribuições sociais, de que trata o artigo 195, inciso 1º, alínea A, e inciso 2º, para a realização de despesas distintas do pagamento de benefícios do regime geral de previdência social, de que trata o artigo 201. Entenderam? Então, qual é a regra orçamentária? Eu não posso pegar os recursos, tá, do inciso 1º, alínea A, e do inciso 2º, e pagar despesas de saúde, e pagar despesas de assistência social. Eu tenho que pegar os recursos dos empregadores, né, que vem ali dos empregadores incidentes sobre a folha de pagamentos, tá? E o inciso 2º, e financiar o quê? Dos trabalhadores, e financiar a despesa previdenciária, ok? Se você se prepara para um concurso, para uma prova nível superior, que cobre o orçamento, cuidado com o artigo 167, inciso 11. Vou repetir, ó. São vedados, né? 167. Aí vem o 11. Porque tem diversas outras, né? Vedações. 11. Então tá proibido, ó. A utilização dos recursos provenientes das contribuições sociais de que trata o artigo 195, inciso 1º, alínea A, a incidente sobre a folha de pagamentos, tá? Mesmo que sem vínculo empregatício. Então, ó, inciso 1º, alínea A, e inciso 2º, do trabalhador e demais segurados ali da Previdência Social. É proibido, então, né, a utilização dos recursos provenientes dessas contribuições sociais para a realização de despesas distintas do pagamento de benefícios do regime geral de previdência social de que trata o artigo 201. Ou seja, eu não posso pegar a grana que vem daqui e a grana que vem daqui para pagar despesa de saúde, para pagar despesa de assistência social. Eu só posso utilizar isso aqui para pagar previdência, despesas da previdência social, do regime geral de previdência social. Ó, não pode ir para o regime próprio, não, dos servidores públicos, não. É para o regime geral de previdência social, ok? Cuidado, então, uma questão importante de prova, ainda mais se o seu concurso cobra orçamento, cobra parte de direito financeiro no âmbito da Constituição da República, ok? Então, aqui, ó, tá lá o empregador, a empresa, a entidade, a ela equiparada, contribuindo para a Seguridade Social no Brasil, e aqui especificamente é uma contribuição previdenciária. Só que também existe contribuição do empregador, né, sobre a receita ou faturamento. Ele pode se enquadrar, dependendo do tipo de empresa, né? Eu posso ter ali uma cobrança sobre a receita, uma cobrança sobre o faturamento, bem como posso ter também uma cobrança sobre o lucro. Então percebo que quando eu falo aqui, ó, da linha B e da linha C, que estão previstas também, né, na Constituição, ó, basta observar aí, ó, artigo 195, inciso 1º, a linha B, sobre o quê? Sobre a receita ou faturamento. A linha C, sobre o lucro. Então, eu estou falando de quê? Estou falando de contribuições feitas pelo empregador, pelo patrão, tá? Então, pelo empregador, empresa ou entidade a ela equiparada, incidente sobre a folha de pagamentos, tá? A linha A, sobre a receita ou faturamento, sobre o lucro. Ah, professor, tem empresa que contribui nas três? Tem. Tem empresa que contribui só em uma, só em outra, só na receita, só no, sobre o faturamento, só sobre... Sim, a legislação previdenciária vai regulamentar isso. Uma questão de direito constitucional não vai adentrar neste ponto. Se você tem a necessidade de aprender mais, assista às aulas do professor Eduardo Tanaka sobre o financiamento da Seguridade Social no Brasil, tá? O nosso objetivo aqui é constitucional. A gente entendeu o seguinte, ó, aqui é grana que está vindo do patrão para financiar a Seguridade Social. Ok, quando é da linha A, é só para financiar previdência no âmbito do Regime Geral de Previdência Social, RGPS, ok? Além disso, quem que contribui também? Porque é uma contribuição, é um financiamento por toda a sociedade. Os empregados, os trabalhadores. Você que é empregado, você que é trabalhador, que trabalha lá na sua respectiva empresa. Quando você pega o seu contra-cheque, abre o seu contra-cheque, não tem um desconto da Previdência Social? Não tem um desconto para o regime geral
de previdência social? Então, ó, eu tenho lá as alíquotas do RGPS de 8, 9 ou 11%, dependendo do seu respectivo salário, né? Então, a contribuição do trabalhador e demais segurados da previdência social, e aí um detalhe de prova, tá? Não incidindo contribuição sobre aposentadoria e pensão concedidas pelo RGPS. Então, se eu sou um aposentado pelo Regime Geral de Previdência Social, ou se eu sou pensionista, né, pelo Regime Geral de Previdência Social, não incide essa contribuição social sobre aquilo que eu ganho, a título de provento de aposentadoria, a título de pensão, tá? Percebam que a redação do inciso 2º da Constituição, do artigo 195, também é clara. Do trabalhador e dos demais segurados da Previdência Social. Então, o trabalhador e os demais segurados, aqueles que trabalham mesmo enquanto autônomos, prestando serviço, contribuem? Quem trabalha é segurado e contribui. Então, ó, do trabalhador e dos demais segurados da Previdência Social. Grifem, não incidindo contribuição sobre aposentadoria e pensão concedidas pelo Regime Geral de Previdência Social, de que trata o artigo 201, tá? Então, ó, adoram fazer questões aqui. Não tem incidência. Não incidindo contribuição sobre aposentadoria e pensão concedidas pelo RGPS, tá? Então, percebam que no inciso 1º, a linha A, a linha B, a linha C, estou falando da contribuição do patrão, do empregador. No inciso 2º, eu estou falando da contribuição dos empregados, dos trabalhadores. Só que essas duas fontes não são as únicas fontes de receita para a Seguridade Social, não. O que, que eu tenho que lembrar também, ó, que também existe contribuição sobre a receita de concursos de prognósticos. O que, que é isso, professor? Loterias. Sabe, Mega Sena, Mega Sena da Virada, né? Loto, loteria esportiva, enfim, as loterias de uma maneira geral, parte do valor arrecadado é destinado ao financiamento da Seguridade Social no Brasil, ao financiamento da saúde, ao financiamento da Previdência Social, ao financiamento da Assistência Social. Então percebam que eu tenho aí também, né, recursos oriundos da receita, sobre a receita de concursos e prognósticos, sobre as loterias. Então, quanto mais o brasileiro joga aí, quanto mais o brasileiro aposta, por exemplo, na Mega Sena da Virada, mais recursos eu tenho sendo direcionados aqui, ó, para a Seguridade Social no Brasil como um todo, tá? Lembrando que aqui, ó, é para tudo, tá? Ah, professor, quais são aquelas que só podem ser mesmo para Previdência? Só o inciso 1º, a linha A, e o inciso 2º. Essas duas contribuições aqui, ó, inciso 1º, a linha A, e inciso 2º, são essencialmente contribuições previdenciárias. O valor só pode ser gasto no âmbito da Previdência Social, ok? Do Regime Geral de Previdência Social. Ah, mas peraí, professor, existe uma outra fonte? Existe, inciso 4º. Olha só o inciso 4º aí, o que, que eu tenho no inciso 4º? Do importador de bens ou serviços do interior, do exterior, né? Importador de bens ou serviços do exterior, ou de quem a lei a ele equiparar. Ora, por que, que eu tenho que ter essa contribuição social sobre o importador de bens e serviços? Ora, se eu importo, ainda mais se eu sou um grande importador de bens, então imagino que eu sou um grande importador de produtos, tá? Produtos chineses, e eu tenho uma grande loja de departamento vendendo um monte de quinquilharia chinesa Brasil afora. Peraí, eu estou importando muitos produtos que podem estar prejudicando, inclusive, a indústria brasileira, que podem estar prejudicando a geração de empregos, tá? Então, peraí, se eu posso ter, né, esse prejuízo por conta da importação, porque a importação, em regra, emprega menos do que os produtos feitos, né, industrializados no Brasil, eu tenho que ter uma alíquota sobre o importador, tá? Então, ó, incide uma contribuição social sobre o importador de bens e serviços do exterior ou de quem a lei a ele equiparar, tá? Então percebam que todos esses recursos existem para quê?
existem para o financiamento da Seguridade Social, financiamento da saúde, financiamento da Previdência, financiamento da Assistência Social, ok? Então, ó, se eu tenho contribuições sociais no montante suficiente para cobrir todas as despesas de Seguridade Social, ótimo. Eu não preciso ter recursos do orçamento fiscal sendo direcionados para cobrir o déficit da Seguridade Social. Porém, se isso não acontece, eu posso ter recursos do orçamento fiscal sendo direcionados para a Seguridade Social? Sim, porque não tem como deixar de pagar isso aqui. Não tem como deixar de financiar os serviços de saúde, não tem como deixar de financiar a previdência, a assistência social, são despesas obrigatórias, tá? Previstas constitucionalmente. Então, o ideal é que essa arrecadação seja capaz de arcar com todas as despesas da Seguridade Social. Porém, se não for possível, eu tenho recursos do orçamento fiscal sendo direcionados para a saúde, para a previdência e também para a assistência social. Entenderam como que funciona o financiamento? Basta uma leitura atenta do artigo 195 e seus incisos para compreender como se dá o financiamento da Seguridade Social no Brasil, ok? Próxima aula, vou continuar, vou nem apagar o quadro, tá? A gente vai continuar a aula em cima do mesmo esquema, mas não deixe de anotar no seu caderno o respectivo presente esquema. Por quê? Porque na próxima aula nós vamos falar dos parágrafos. Então nós iremos tratar dos parágrafos do artigo 195 da Constituição. São parágrafos importantes também, cobrados em provas, concursos públicos como um todo, tá? Só que o mais importante, gente, são os incisos, tá? Os incisos, as alíneas. Se você compreender aí já essa aula, né, essa primeira parte do artigo 195, você tem boa parte de uma questão, né, de uma prova aí resolvida, tá? Então atenção com essa aula, mas a próxima aula também é importante porque nós vamos tratar dos parágrafos referentes à Seguridade Social, ao financiamento da Seguridade Social no Brasil, ok? Com isso, finalizamos a presente aula. Próximo encontro, parágrafos do artigo 195 da Constituição. Obrigado e até lá!